Bom dia, galera! Bom dia, professor! Vou fazer a chamada aqui, quem não for de geografia eu vou sair da sala. Vamos lá. Vitor. Presente, professor. Marcelo. Aqui, professor. Até Marcelo, o Neto. João. Presente, professor. Maria. Presente, querido. Maria, dá até... João e Maria, dá até não. Um filme aí, João e Maria. Rangel. Presente, professor. Você é turista, né? Lucas. Presente, professor. Meu nome é Lucas, mas pode me chamar de Silvio Santos Maluqueiro. É porque eu roubo. Silvio Santos Maluqueiro, né? É nomezinho da porra, ué. Sim, pessoal, vocês falaram também de vocês, eu fiz a chamada, conheci vocês. Meu nome é Roberto Carlos, mas pode me chamar de Beto. Escrevi aqui pra você. Tá dando pra entender? Já, vou fazer as perguntas aqui pra vocês agora, vocês me respondem aí, viu? Vou fazer uma pergunta pra você, online. Cite três países da Europa. Jaguaribe, Cajazeira e Brasil. Não, pô. Ele respondeu errado, professor, porque não tá dando pra entender o que você tá falando, não, pô. Você não tá entendendo o que eu tô falando, então vai escrever, viu? Então vou botar com a lá, já que vocês não querem que eu faça, escreva, né? Vamos lá. Essa recuperação de geografia eu já tô vendo que vocês é burro mesmo, viu, velho? Rapaz! Faz uma pergunta pra você lá, ó. Aquele lá, ó. Por onde passa a linha do Equador? Rapaz, professor, linha do Equador eu não conheço não, mas a linha chilena, puta linha do caralho. Você pega aqui, eu passo, não precisa nem temperar, ela já vem temperada, você bota na linha aqui, enrola, enrola, enrola. Enrola aí, o cara. Aí foi ele, você manda um otário enrolar. Você é burro! Você é burro, não tô falando dessa porra dessa linha não, porra! Tô falando ali do Equador, ó, coloca aí, que é a porra. Aqui, ó, ó. Ó! Essa é a linha do Equador! Por isso que é pra essa geografia, menino burro! Oi! Tá difícil, vai trabalhar com você, rapaz! Moleque burro! Desculpa, professor, é porque eu não almocei hoje. Eu tô cagado de fogo. Que moleque burro da porra, ué! Seu João, uma pergunta pra você agora! Quantos estados tem o Brasil? Oxe, professor, tava no passo daqui nem o Vitória. É 24, o número de Maria aí, ó. Oxe, me respeite, viu? Olha, eu não quero ver confusão aqui, hein? Aquele menino ali é jogador, hein? Rapaz, tudo equipado, olha! Eu quero três países da América Latina! Oxe, professor, Latina? Só fala Latina, só com essa língua do cachorro que eles ficam latindo lá. Né, à toa que todo jogador é burro, ué! Todo jogador é burro! Latina é seu cachorro, né? Quero ver se tem jogador mesmo, quero ver se é o passado, pra ver se é semana passada, anda aí! Olha a bolsa de bicho! Ah, mas esse menino é jogador não, velho. Esse menino é jogador não, menino. Quem eu que ele joga lá há 50 anos? Eu tenho passada, rapaz. Olha, ó. Ei, desgraça. Olha, ó.
você não tá tomando mais nada? É o que? Que curiosidade demais! Isso aqui você acha que é cabelo grande? Isso aqui é sinal, pô! É sinal, véi! Faz uma pergunta pra você, quero ver se você é inteligente mesmo! Quem ganha a Copa de 2002? Futebol, professor? Futebol não entendo não, eu também lá. Eu pergunto pra você! Você não tirou nem de sabichão, sabe o nome do remédio? Fala aí quem ganha agora, não sabe, tá vendo? Aí, eu tô no cu, viado! Você não é maior que ninguém aqui não, pô. Viu? Dona Maria! Dona Maria, deixa eu namorar. Que horas eu só caminho, Dona Maria? É o quê, professor? Me respeite, viu? Negócio de socar. Oxi! Né, eu te ficar na recuperação de geografia, velho. Tô falando aqui, ó. Ó Maria. O sol caminha que hora, Maria? Oxe, professor, o sol nem tem perna pra caminhar. É isso que eu tô perguntando, 5 horas da manhã tá nascendo já. Viu? Ai, um de vocês aqui vai salvar a sala toda, se acertar. Todo mundo vai passar nessa recuperação aqui, hein? Eu quero que a minhazinha leve a bandeira. Do Iraque! Pergunta ele aí, ó. Meia, não sei, professor, isso daí. Acho que desenho uma metralha agora, né? Eu não sei desenhar, eu acho. Não sei, eu vou lá. Minha! Olha só! Você vai salvar a sala toda, hein? Eu deixo botar meu óculos aqui, por favor. Vou precisar de um espaço. Salva a sala, senhor. Professor, eu acho que... Eu ainda lembro que na época que eu fumava crack, eu ficava alucinado. Eu acho que a bandeira é meio que assim. Então, aí tá parecendo um pênis de um lagarto. Olha só, começou com essa piada, professor. Muito boa, né? Pronto, aí, tá tomando. Você vai atrapalhar. É, professor, não vem aqui. É porque eu só lembro quando eu fico fumando crack. Não é fumar crack aqui, não. Você salvou a Sara, porra. Salvou a Sara. Todo mundo passou porque não sei, mas não quer as palmas. Ia! Ó, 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 ó
pego para ser geografia, velho. Geografia é tão fácil, gente. Aqui, ó. Aqui, ó. O que é isso? Como é que você também vai ser? Você chega perto. O que é isso? Você lá de desgraça. Você que é professor do Sábio. Rapaz, tá aí, viu?